Afro Hair Institute, porque seu cabelo merece os melhores cuidados. Link na bio. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. E aí pessoal, tudo bem com vocês? Voltamos com a atualização das obras do Rodoanel Mário Covas Trecho Norte sobre Linha Verde, Avenida Senador José Ermírio de Moraes, Tremembé até Fernão Dias. O trecho norte do Rodoanel de São Paulo é um projeto de infraestrutura que visa melhorar a logística de transporte na região metropolitana de São Paulo, RMSP. O trecho tem como principais características uma velocidade diretriz de projeto de 120 km por hora, pistas duplas separadas por canteiro central e controle total de acesso. Ele compreende 19,7 km de vias em 4 faixas e 26,1 km de vias em 3 faixas, além de 14 túneis totalizando 12 km de extensão e 60 obras de arte especiais, OAS. O objetivo do trecho norte é reduzir o fluxo de tráfego na Marginal Tietê, desviando cerca de 30 mil caminhões e 54 mil automóveis por dia. Isso deve reduzir o tempo de deslocamento entre as rodovias Dutra e Fernão Dias em 21 minutos, Dutra e Bandeirantes em 26 minutos, e Dutra e Castelo Branco em 27 minutos. O investimento público para este projeto é de 1,5 bilhão de reais, com o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, BNDES. Financiando 1,35 bilhão de reais para que o Estado de São Paulo faça frente aos investimentos necessários. A utilização do Rodoanel Norte também está relacionada à mitigação do impacto ambiental, com intervenções previstas para reduzir a emissão de poluentes e melhorar o fluxo das marginais. Até a atualização de junho de 2024, o trecho norte do Rodoanel está em andamento, visando melhorar a infraestrutura de transporte na região e reduzir os congestionamentos urbanos. Em junho de 2024, o governo do estado de São Paulo anunciou um investimento significativo para a conclusão do trecho norte, dividido em 2 segmentos principais. O primeiro segmento, que vai da Rodovia Presidente Dutra até a Rodovia Fernão Dias, está previsto para ser concluído até setembro de 2025. O segundo segmento, que liga a Rodovia Fernão Dias à Avenida Raimundo Pereira de Magalhães, tem previsão de término em setembro de 2026. As obras incluem não apenas a pavimentação e construção de vias, mas também a implementação de viadutos e acessos que melhorarão a mobilidade urbana e reduzirão o congestionamento nas áreas adjacentes, como a Avenida Senador José Ermírio de Moraes. Para os moradores e frequentadores do bairro Tremembé, a retomada dessas obras é uma notícia positiva, pois promete facilitar o deslocamento e melhorar a infraestrutura local, contribuindo para a qualidade de vida na região. Segmentação e prazo. Primeiro segmento, a partir da Rodovia Presidente Dutra até a Rodovia Fernão Dias, com previsão de conclusão em setembro de 2025. Segundo segmento, da Rodovia Fernão Dias até a Avenida Raimundo Pereira de Magalhães, com conclusão prevista para setembro de 2026. Infraestrutura e melhorias. Viadutos e acessos. Estão sendo construídos e melhorados viadutos e acessos importantes para conectar eficientemente as rodovias e facilitar o fluxo de trânsito na área do Tremembé. Pavimentação e terraplenagem. Trabalhos iniciais incluem a limpeza, drenagem, terraplenagem e pavimentação das vias, que são cruciais para a preparação da infraestrutura viária. Impacto e benefícios. Redução de congestionamento. O objetivo é reduzir significativamente o tráfego pesado nas marginais Tietê e Pinheiros, desviando o trânsito de veículos de carga para o anel viário. Geração de empregos. Estima-se que a retomada das obras gerará mais de 10 mil empregos, impactando positivamente a economia local e regional. Ligação com a Linha Verde. Conexão com a Avenida Senador José Ermírio de Moraes. Esse trecho específico será crucial para conectar a região de Tremembé à Rodovia Fernão Dias, facilitando o acesso para moradores e empresas na área. Perspectiva futuras. A conclusão do trecho norte do Rodoanel não só promete melhorar a mobilidade urbana, mas também potencializar o desenvolvimento econômico das regiões envolvidas, oferecendo uma infraestrutura mais moderna e eficiente para o transporte de bens e pessoas. Para mais informações detalhadas e acompanhamento das obras, é possível consultar fontes oficiais do Governo de São Paulo e relatórios de impacto ambiental disponíveis online. Essas informações indicam um avanço significativo nas obras. Continuaremos a acompanhar e trazer mais novidades sobre o progresso do Rodoanel Mário Covas Trecho Norte. Fiquem ligados para mais atualizações. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.